essa reestruturação que começou lá no início com o CT, com algumas coisas assim, com a base, aquele retorno da Série B, foi muito difícil nesse sentido, né? Com pouca verba, o torcedor cobrando muito, para começar a colher, né, em 2013, 2014, teve um momento melhor, mas um momento meio ainda sem uma completa reorganização, né? Não, mas aí já eram outros tempos. Outros. Já, 2013 já era outro. Essa organização começou mesmo 11. É. 10 para 11, quando acabou. Desportivamente, foi maravilhoso. Mas eu não sei, de bastidores e organização da casa, se a filosofia é a mesma de agora. Eu tenho algumas, né? Não tenho certeza, não estava lá dentro, mas me parece que agora os caras estão tentando me organizar de uma forma melhor. Por isso que eu falo isso a respeito de 2020, que já também um caminho mais. Está muito mais organizado. Mas, por exemplo, quando nós falamos que 11, 12, 13, não se compara com essa época. Não. Seu primeiro jogo no profissional foi que ano? 2003. Então você pegou aí o ano difícil, que foi 2004, que quase caiu, pegou a queda de 2005, a subida de 2006. Conta nesse período, desde a queda até quando subiu em 2006. Até a Bete Carvalho lá, até a Bete Carvalho. Até a Carvalho, festa dos dois estádios cheios. Faça um resumo aí de 3 minutos. Valendo. É. 2003 foi o último jogo do Campeonato Mineiro. O Galo já estava classificado. Aí deu uma mesclada. Era um ponto corrido, que o Cruzeiro tinha sido campeão, foi cumprir tabela. Era um jogo do Mirão que foi cumprir tabela. Não, 2003 foi ponto corrido. Não. Foi ponto corrido. Eram 13 times, 12, ponto corrido. Com certeza. O Cruzeiro ganhou do Tupi, jogou com o Tupi aqui para cumprir tabela. Não tinha o hexagonal final ou a semifinal? Não, foram rodadas assim, sem fase final. O Cruzeiro tinha sido campeão e o Atlético foi cumprir tabela. E ele já tinha acabado o campeonato? Eu tinha acabado. Isso eu não lembrava. Isso. Eu achei que ainda tinha semifinal para frente. Mas enfim, esse jogo para mim era o jogo da minha vida, né? Uhum. Aí mesclou. 18 anos. 18 anos. Aí jogamos lá em Divinópolis. Oh, Divinópolis, terra boa! As paras histórias. Lá em Divinópolis. Eu contei pra vocês, né? Minha esposa é de lá, Divinópolis. De lá. Depois a gente vai falar sobre isso também. Né? Aí joguei esse jogo e aí voltei pro Júnior. Eu fiquei 2003 inteiro no Júnior, 2004 inteiro. Não fiz nenhum jogo no profissional, 2004 também. Só em 2005 eu fui fazer. Que foi o ano que dá queda. Que era a reta final ali que começou a colocar? Então, ou já no meio do campeonato? Não, no meio do campeonato eu já tinha jogado alguns jogos, entrado em alguns jogos, mas não com muita frequência. E aí no aquele ano... E é engraçado, eu acabei de falar de redução de custos e tal, esse ano foi totalmente o contrário. Foi o ano que 2004 não tinha sido bom. Foi mal, foi na última rodada contra o São Caetano. Exatamente, que os caras falaram assim, pô, temos que abrir o cofre. Aí buscou temos que Rodrigo estourar o teto, o limite de gastos, né? E aí buscou uma pancada de cara renomado, né? Que era Rodrigo Fábio Baiano, Euler, Marques, Wesley Pitbull, aquele que veio do Japão. Uhum. Danley, a gente, Amaral, era jogador para Rubens Cardoso, Evanilson, tudo cara que veio de fora mesmo, cara renomado, assim, era um elenco muito forte. Não vou lembrar, assim, daqui a pouco eu lembro de outros nomes. O time era Luiz Mário. Vindo de fora do Grêmio, ele tinha saído e tava voltando, igual esses caras estão retornando agora, né? O Luiz Mário, sei lá, com 28 anos. Uhum. Todo mundo no auge, assim, o elenco montado foi um. Tinha o Cáceres, zagueiro. Sim. Pô, o time era muito bom. E aí a meninada, né? Eu entrando de vez em quando, o Lima, o Bruno, o Diego. Renato. Essa turma, quem mais? Mais alguns, né? O Thiago Feld, Quirino, todo mundo entrando um pouquinho. E aí as coisas não andavam, né, velho? Nós ficamos... Tite era o treinador. Tite, treinador. Faltava, cara. Faltava? Salário atrasado? Teve. Porque algumas, isso é básico, né, não? Em boa parte do campeonato. Ah, isso foi praxe, assim, no Galo, né? Um grande período, né? Eu lembro na época do Ricardo, isso deu uma melhorada. O Ricardo já tinha uma ideia diferente. Tanto que eu falo dessa época de 2006. Só terminar 2005. É. Aí nós entramos, né? E aí o Galo já tava, tipo assim, chutou balde. Já não tinha mais o que fazer. Falou assim, velho, vamos liberar uma galera aqui, né, dos medalhões e vamos meio que já preparar para o ano que vem. Quase se livrou, de né? cinco jogos, nós ganhamos quatro, empatamos um. Mas eu acho que, se não me engano, mesmo se ganhássemos... Cairia. Eu acho que cairia. Aí 2006, que aí o que eu falo, foi um ano enxuto, nosso time titular tinha 7 ou 8 da base,
e no banco mais uns 5, 6 da base. Era um negócio assim. Uhum. E começou mal, né? E começamos mal, é. Começamos mal até a vinda do Levi, né? Começamos mal com o Lori. O Lori que fez esse final, que foi legal em 2005. Aí ele permaneceu. Lori falecido também, sim, né? Uhum. E aí Lori ficou até a chegada do Levi. A gente estava em 13º, se 14º. Foi na parada da Copa. Parada da Copa, 14º. Eu acho que foi do décimo alguma coisa. Primeiro jogo do Levi nós perdemos. Aí a gente foi para 14º. Isso. Aí a partir dali que aí a gente praticamente não perdeu mais, né? Eu falo que é um momento ruim do Atlético, porque parou na a Copa, ficou um mês em 14º lugar da Série B. E o Cruzeiro era líder do Campeonato Brasileiro da Série A. É. Era líder então, em 2006. Na parada para a Copa. Então ficou, chacota, né? Foi um mês assim que a torcida do Cruzeiro deitou e rolou, né? Então deve ter sido ainda mais difícil essa situação. E como que era os bastidores? Como acontece agora, né? E como que eram os bastidores? Como que foi aquela reta final ali? Eu tenho muita curiosidade de saber o que acontecia, né, com a juventude ali entrando naquele time que estava prestes a ser rebaixado. Como que era o ambiente lá dentro, Rafael? O 2005 ainda você fala. Cara, assim, é difícil até lembrar direito exatamente o que acontecia, porque assim, quando você é mais jovem, você não sabe, você está num mundo assim meio... Até você entender o que está acontecendo, a ficha cair, né, do que significa você ser profissional, do que significa um rebaixamento ou um título. Então, assim, sinceramente, eu sabia que, né, pô, sou jogando profissional pelo Galo, mas você não tem noção do que você representa, então assim, você fica meio perdido, sinceramente, você fica meio aéreo, você não sabe, mas o futebol, ele existe? Existe, né, vaidade, isso é normal, ainda mais com um elenco com tanta estrela igual nós tínhamos ali, mas eu assim, eu não consigo achar um, sabe, esse cara, exato, isso é difícil, assim, eu sei que a gestão é muito complicada, tanto que às vezes eu comento, eu até elogio muito o Tuco nesse sentido, porque você gerir um grupo, né, hoje, né, trazendo para os dias atuais, com tantas estrelas, e você deixar Vargas no banco, você deixar Keno no banco, né, você deixar Hever no banco, como é que você geria uns caras? O Mariano que teve aí um tempo, ficou muito tempo no banco, né, até com o Cuca. Então é muito difícil isso. Então a gestão era... Existia vaidade, sim, obviamente que existia, né? Os caras vindo do exterior. Salários atrasados. Muitas mudanças de treinador. Então assim, não consigo te apontar um exato problema, mas quando vai culminando, né? Vários problemas acontecem, né? Vários pequenos problemas, né? Que é salário atrasado, a vaidade, mudança de treinador, mudança de filosofia. O ambiente começa a ficar ruim. E aí o time não ganha e pronto, a torcida contra já, quebrando tudo, você já fica com medo de sair na rua, de jogar e perder, você sabe que você vai ser, né? Os caras vão te intimidar, então assim, um bocado de coisa que acontece que...